Para tosse com catarro. 1. Suco de limão com mel, evitar em crianças com menos de 1 ano. 2. Xarope de gengibre, 1 colher 3 vezes ao dia. 3. Chá de hortelã, 3 a 4 xícaras por dia. 4. Inalação com eucalipto. 5. Xarope de cebola-alho. Contraindicações. Gestantes evitem chás, diabéticos evitem mel, cardiopatas evitem alcaçuz. Alerta! Tosse persistente ou com febre alta requer avaliação médica. Não substitui tratamento profissional.